pessoal, tudo beleza? Aqui é o Zed, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E hoje estou com mais um vídeo aqui de Super Mario RPG. E vamos lá, no vídeo anterior a gente tinha derrotado o Mac e ganhado uma estrela bem estranha. E agora estamos indo até o avô do Malo para procurar respostas, pois o Malo disse que o avô dele poderia nos ajudar a solucionar esse problema da estrela. Então vamos lá, minha voz vai ficar meio bugada porque eu tô um pouco gripado. E eu peço desculpas pelo atraso, né, dos vídeos anteriores, porque deu um problema no YouTube. Eu acabei perdendo o acesso do canal e bugou pra caramba, então tive que resolver esse problema aí e não consegui postar o vídeo, certo? Mas beleza. Uma coisa bem interessante, você vem aqui nesse NPC, ele vai falar: ei, calma, pera, aguenta aí, esse é meu maior recorde. Ei, calma, pera. Aí você fala com ele mais uma vez. Viu? Ai, seu, me fez perder o jogo. Alguns NPCs têm alguma interação legal aqui nesse game, que eu achei muito foda pra essa época, cara, ter essa interação. Mas vamos lá. Bom, a gente não vai precisar comprar mais nada. Acho que no vídeo passado a gente já comprou tudo que a gente precisava. E agora vamos rumo ao esgoto, que vai ser o próximo mapa que a gente vai estar entrando. Mapa novo aí. Está a entrada. Vovô falou para ter cuidado com o demônio Bellomy. Ele vive aqui, portanto fique de olhos abertos. Então já dá pra ver que tem um perigo, né? Que vai acontecer aí uma coisa bem legal, né? Porque sempre quando eles falam, toma cuidado com o monstro, sei lá o quê, a gente sempre acaba não tomando cuidado e acaba encontrando esse monstro, cara. O jogo é foda. Mas fazer o quê? Aqui vai ter um save, vamos salvar o game. Essa é uma fase meio chatinha, porque pra quem tá jogando ela pela primeira vez, vai se perder sim, porque ela é aqueles labirintos, certo? Mas só que como o jogo ele não é tão grande, até por causa da tecnologia da época também, que não permitia ter mapas tão gigantes assim, essa fase não é tão gritante assim, mas na época ela era um pouco chatinha assim, né? Até porque hoje em dia, se pra quem tá acostumado com um jogo mais mais difíceis assim, com mais labirintos, acaba nem sendo tão difícil assim, né? Acaba nem percebendo a dificuldade. Mas, ok. Aqui vai ter alguns mobs novos, que são esses peixes, que são fáceis de matar, bem tranquilo mesmo. Malo, como sempre, com esse ataque fraco dele. Bom, como eu tava dizendo, né? Essa fase tem uns pequenos pequenas coisas que fazem você se perder, que é o lance dos canos. Eu imagino, se fosse com a tecnologia de hoje, cara, isso aqui ia ser um labirinto do cacete, cara. Mas, anyway. Bom, esses peixes aqui, eles não vão dar perigo algum pra você. São mais pra dar XP e moeda, mais pra dar moeda, mas perigo mesmo eles não vão dar. Entre aqui nesse cano, vai ter uns ratos aqui, que é bem interessante que eles fogem da batalha, dependendo, né? E vamos lá. Matar logo esse rato antes que ele fuja, né? Ganhei esse Oni Again, que me permite atacar mais uma vez. Esses bichos aqui, eles te dão o efeito Sonic, então toma cuidado com ele. Só que eles são bem fracos, eles não dão muito dano. Então por isso que é mais fácil vocês matarem os inimigos que estão com eles, do que atacar eles logo de uma vez, porque eles não dão tanto dano. Esse ataque aqui dá dano. Mas vamos matá-lo agora, se eu não me engano. Não. O Malo vai executá-lo. E foi.
Ganhamos aqui uma água benta, né? Que é bom pra matar os fantasmas. Essa água benta, ela mata os fantasmas de uma vez, ou seja, dá one hit, então é muito bom. No caso, esse aqui é um fantasma, esse maluco aí meio obscuro. Então, a gente já poderia matar ele com um golpe só, com água benta. Bom, os ratos já fugiram. Vou estar mostrando aqui pra vocês a água benta, né? O efeito que tem nesse fantasma. E matou de uma vez só. Bem fácil mesmo. Só que não vende água benta aqui, né? Isso que é o contra, mas fazer o quê? Aqui vai ter um rato. E aqui vão ter mais peixes. Eu nem preciso sincronizar, porque esse peixe é muito fraco, cara. Ele não dá dano, ele não vai passar de 1. No máximo ele vai dar 2, e olhe lá. Bom, vamos entrar nesse cano aqui. E chegamos nessa parte aqui que tem uma coisa bem interessante. Que vai sendo um bicho bem chato, mas ele vai dar um item bem legal pra gente. Então vamos aqui se preparar, né? Porque esse bicho aqui, ele é forte, cara. Eu falo que ele é forte porque ele é forte. A gente já pode se curar usando o Malo já, né? Porque, deixa eu ver se a gente já pegou a cura especial. Aqui. A gente pode usar a cura, né? Pra poder se curar, que é o ataque do Mallow. Na verdade, não o ataque, que é uma magia dele. Que faz com que a gente possa se curar. Uma pequena parte da nossa vida, claro. E a gente pode estar se curando nos menus também, utilizando essa técnica dele. Bom, esse aqui é o baú. Esse baú, normalmente, são fortes pra caramba. Tem magias bem fortes também. Então a gente tem aí um inimigo que vai dar um item legal sempre. Só que a gente vai ter que derrotá-lo. E ele sempre é bem forte, então vamos lá. Legal, tomei um dano muito legal. Bom, o amigão ali já deu um dano do caramba. Como eu disse, ele é bem forte mesmo. Não adianta vir com pouca life, senão vocês vão morrer. Ele tem muitas habilidades, então isso acaba sendo um ponto forte desses monstros, que vocês vão ver habilidades aqui que vocês nunca viram. E possivelmente você só vai ver essas habilidades em chefes que são mais fortes, né? Então é um inimigo bem chato mesmo. Bom, apertei aqui o botão na hora certa e acabei ganhando bônus aqui da vida, mas nem precisa, porque o Mallow, o limite dele não é tão grande assim. Dá pra gente apertar, sincronizar o botão na hora da cura também, pra sincronizar e ganhar o bônus, mas não precisa tanto. Bom, essa habilidade aqui é chata, cara. O pânico, ela faz com que você dê menos dano nos inimigos, cara. É um saco. E conseguimos aqui, derrotamos a caixa jarra de flor. E ganhamos uma forma real, que é um item bem legal. E, ok, aqui vai ter um rato. Vamos bater nesse rato aqui, se ele não fugir. E usar o trovoadas aqui pra derrotar os inimigos de uma vez. Pronto, foi. Bom, como eu tenho muitas jarras de flor, né? Muitos xaropes de mel. Então nem precisa ficar guardando tanta magia aqui. Pode estar usando as magias pra poder matar os inimigos bem tranquilamente. Não vai ter tanta necessidade assim de ficar guardando. Porque não vai ter tanta escassez de magia, essas coisas.
vamos andando por aqui. Aqui vai ter outro cano. Ali em cima, vamos tentar pegar ele. Quer dizer, entrar dentro dele. Bom, esse lugar aqui é um lugar que tem muitos inimigos, cara. E como você quer achar as passagens, acaba sendo chato. Mas, pelo menos, a gente tá upando. Pegamos o super pulo. E deixa eu ver aqui o amplificamento que a gente vai pegar. Deixa eu ver. Deixa eu ver o ataque da gente. Não vale a pena pegar o ataque. Mas vale a pena pegar o bônus de life. Vamos andando por aqui. E vamos entrar agora nesse cano aqui. Aqui vai ter o primeiro fantasma que a gente vai enfrentar. Primeiro fantasma, no caso, desses aqui, né? O Big Bro. Pra quem joga Mario World, né? Pra quem já jogou Mario World, vai lembrar desse fantasma aqui. Ele é bem legal, cara. Quando você olha pra trás, ele vai pra cima de você. Quando você tá olhando pra frente, ele fica de boa e nem vai pra cima. É bem legal esse fantasma, cara. Bom, aqui chegamos aqui nesse lugar. Conseguimos subir aquelas escadas que a gente não conseguia, né? Naquele lugar onde a gente enfrentou aquela caixa, que é muito forte. Às vezes o veneno pega, mesmo com aquela roupa lá que a gente colocou, que dá uma resistência sobre o veneno. Mesmo assim, a gente ainda tem esse problema, mas é bem de boa. A gente consegue matar esses ratos e eles não vão encher tanto o nosso saco. Aquele baú lá, se vocês forem agora, vocês não vão pegar nada. Então, nem adianta ir lá, que foi o baú que a gente fritou aquele monstro. E aqui a gente vai pegar uma Star. Então, vamos lá. Matando todo mundo aqui. E quem upou foi o Malo. Ler mente. Cara, eu gosto desse ataque porque... dessa magia, porque ela permite eu ver o HP do inimigo, cara. Então é muito bom. Não compensa você upar magia pra ele agora, então compensa você upar a vida também. Sempre olhem os bônus, né? Porque dependendo... você vai pegar um a mais de bônus, então não vale a pena. Ali eu peguei 4 de vida a mais pro Melo, então valeu muito mais a pena do que pegar a magia. Então vocês deem uma olhada nisso, porque realmente influencia bastante. Ok, vamos vir agora por aqui. Vamos limpar logo esse mapa, né, pra... ficar tudo na boa. Esse ataque aqui, ele é insuportável, que ele te dá sono. Esse efeito irrita, cara. Bom, beleza, conseguimos aqui derrotar numa boa. Ah, não importa, todos os ataques deles vão dar 1, então level 6 aqui é mais que o suficiente para passar essa fase, essa parte aqui. É mais que o suficiente mesmo, então não fique tentando upar tanto nessa fase aqui, porque vocês não vão conseguir, não dá tanto XP essa fase quanto vocês acham que vai dar. Então nem perca seu tempo upando nessa fase, porque tem fases que vocês vão upar bem mais que essa aqui. Então fiquem na paz. Bom, derrotamos aqui esse monstro, bem chato mesmo, porque tem que ficar dando 2 ataques pra matar ele. Pegamos mais uma água benta, mais pra frente a água benta ela vai servir pra gente, porque vai ter outra fase onde vai ter fantasmas, então tem essa, né? Bom, chegamos aqui nessa parte que tem mais fantasmas aqui aparecendo, desaparecendo, se quiser já mete água benta neles.
Calma aí, quero água benta. Isso. Como eu sou preguiçoso, eu já meto água benta, sem pena, sem dó. E pegamos mais uma água benta. Perfeito. Apertando esse botão, a água vai abaixar, certo? A água está sendo drenada. E vamos pular aqui nesse trampolim. E vamos estar voltando para o início da fase. Mas, então pessoal, vou ficando por aqui. E no próximo vídeo a gente vai estar enfrentando o boss da fase, né? O tal Bellomy. Então, é isso. Muito obrigado para quem assistiu. E até a próxima com mais vídeos de Super Mario RPG. Valeu, falou, fui. Até a próxima.